Você busca uma carretilha versátil, poderosa e compacta, você precisa conhecer a nova Trunks. Hoje vamos entrar em detalhes sobre um dos lançamentos da Shimano em 2017. Estamos falando da nova família de carretilhas Trunks, que agora está disponível nos tamanhos 300 e 400 e passa por completa reformulação, com o objetivo de oferecer o máximo de capacidade de armazenamento de linha e mais força em um modelo de perfil baixo. Trata-se de uma carretilha forte e, ao mesmo tempo, compacta e leve, pesando 330 gramas no tamanho 300 e 340 gramas no tamanho 400. Entre os diferenciais, destaque para a capacidade de linha. O tamanho 300 pode ser abastecido com até 170 metros de linha de multifilamento de 50 libras e o tamanho 400 até 250 metros da mesma linha. São 6 rolamentos, sendo 5 do tipo SARB, mais um do sistema anti-reverso. Em relação à frição, o drag máximo é de 8 kg para Trunks 300 e de 10 kg para Trunks 400. Os modelos HG têm elevada relação de recolhimento, de 7.6 para 1. Possuem ainda manivela única com pegador em carbono C4, trazendo maior potência durante os recolhimentos. E contam ainda com sistema anti-travamento, que garante a performance durante os arremessos. Além do design moderno e totalmente reformulado, a Trunks incorpora diversas inovações tecnológicas da Shimano. Comecemos pelo Haganeh Bari. Nesse conceito, o corpo chassi é feito com material metálico de extrema rigidez, o que evita torções mediante esforços e protege as engrenagens internas. O resultado é maior poder de recolhimento e durabilidade das engrenagens. As Trunks 300 e 400 contam também com a tecnologia X-Chip, sistema exclusivo no qual o pinhão é sustentado por rolamentos, resultando em maior durabilidade ao conjunto e maciez no recolhimento. Além disso, passam a incorporar o novo Core Protect, sistema que proporciona superior resistência contra a entrada de água, contribuindo para uma permanente sensação de leveza no recolhimento. As carretilhas Trunks são muito versáteis e podem ser usadas tanto na água doce quanto na água salgada. Na água doce, são ótimos para todo tipo de pescaria que exige maior força e capacidade de linha. Desde o uso de iscas de hélice em busca de tucunarés amazônicos, a pesca com iscas naturais ou mesmo o currico atrás dos grandes peixes do Rio Paraná. A Trunks ainda é uma excelente opção para a pesca dos gigantes dos pesqueiros, devido à força e velocidade de recolhimento, possibilitando trazer rapidamente a isca após um longo arremesso. Na água salgada, o uso vai mais além e inclui a pesca de arremesso com grandes plugs, bem como a pesca vertical com iscas metálicas, no qual se usa muita modalidade slow jigging. Fica então o convite. Experimente a nova Trunks e comprove a força e versatilidade dessa família.